Muy buenos días, reiterando los saludos a las delegaciones de la sociedad civil que hoy constituyen los peticionarios de esta audiencia, al ilustre Estado de Brasil. Eh, también mi saludo respetuoso y mi agradecimiento, reconocimiento por eh, la oportunidad que nos brindan a la comisión por eh, entrar al desarrollo de eh, esta audiencia que tiene como objetivo informar, intercambiar opiniones sobre la grave situación que eh, atraviesa el sistema carcelario de Brasil y la política de encarcelamiento. Eh, bueno, son temas que impactan en todo el continente la oportunidad de poder eh, recibir eh, información de primera mano por parte de ustedes. Al comisionado James cavalaro por su eh, acompañamiento como relator de eh, las personas privadas de libertad, eh, vamos entonces a dar inicio también la, la compañía de la Secretaría. Eh, ejecutiva a través de Mario y Sofía. de Sofía eh, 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 está, bien, muchas gracias eh, vamos a dar inmediatamente la palabra recordando, son 20 minutos para cada una de las partes luego una intervención de nosotros, que no debe ser tan larga porque les robamos los minutos a ustedes eh, y, para, y ustedes entonces una... Eh, possibilidade de, de réplica ou de reafirmação de planteamentos. Le damos la palabra a palavra imediatamente aos peticionários. Igreja Comissão, Estado Brasileiro, demais presentes, eu sou Paulo Malvese e represento a Pastoral Carcerária e o Comigo encontra-se o Rafael Custódio, representando a Conectas, e a Isabel Lima, representando a Justiça Global em nosso nome e das demais organizações que subscreveram o pedido de audiência, agradecemos imensamente a oportunidade e sem mais delongas passamos para a apresentação. Com um crescimento médio ininterrupto de 7% ao ano, o Brasil já ultrapassou a marca de 650 mil indivíduos privados de liberdade, segundo dados do Conselho Nacional de Justiça, colocando o país na quarta colocação entre os que mais encarceram no mundo. Porém ao contrário dos três primeiros colocados neste infeliz ranking, Estados Unidos, China e Rússia, que tiveram uma variação negativa na taxa de aprisionamento entre os anos de 2008 e 2014, o Brasil registrou, no mesmo período, um estrondoso aumento de 33%. O número de mulheres presas, por sua vez, saltou 567% em apenas 14 anos, enquanto que a população prisional masculina cresceu 220% no mesmo período. Na base deste processo, encontra-se a racional política de guerra às drogas, o uso abusivo de prisões provisórias, o desrespeito sistemático às regras de execução penal e diversos outros fatores que, conjugados, produzem um agudo processo de encarceramento em massa que mira especificamente a juventude negra e da periferia e as populações historicamente marginalizadas no país. Tal processo não pode ser ignorado se há qualquer interesse verdadeiro de se compreender e enfrentar as atuais violações de direitos que permeiam a realidade prisional brasileira e que já se encontram amplamente documentadas nos inúmeros relatórios de, or de organismos nacionais e internacionais de defesa dos direitos humanos, dispensando aqui maiores detalhamentos. A morte brutal de ao menos 130 pessoas nos primeiros 15 dias do ano em unidades prisionais em três estados, no mesmo ano em que o extermínio de 111 presos. No episódio conhecido como Massacre do Carandiru, completa 25 anos, atesta não apenas o fracasso dos objetivos declarados do sistema penal brasileiro, mas a persistência das condições que possibilitam a ocorrência cíclica de assassinatos em massa. Além disso, apenas em 2016, segundo dados obtidos pela imprensa, ao menos 374 presos foram mortos violentamente, sem qualquer comoção social ou anúncio de crise. Essa violência cotidiana, somada às condições desumanas de aprisionamento e ao consequente surgimento de organizações de presos que naturalmente disputam espaço em um ambiente marcado pela luta pela sobrevivência, é a receita explosiva presente em todas as regiões do país, sem exceção, para a ocorrência de novos massacres. A crise, portanto, não é exatamente uma crise, mas um dado permanente do projeto prisional brasileiro. Nos recentes episódios de matança, que se iniciaram em uma unidade prisional privada, também confirmou-se que tal modelo não apenas fragiliza os mecanismos de controle e monitoramento, conforme apontado pelo mecanismo e o Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, mas também precariza ainda mais as condições de trabalho e a prestação de serviços básicos, conforme estudo produzido pela Pastoral Carcerária. Além de não trazer qualquer benefício econômico ou social comprovado, e contrariar os preceitos constitucionais que fundamentam o poder de punir, a privatização do sistema prisional, que já atinge até 25% das unidades prisionais em alguns estados do Brasil, fortalece o lobby dos grupos econômicos que se beneficiam de mais e maiores penas. A tortura, por sua vez, não é apenas um expediente corriqueiro de punição ou extração de informações, mas se encontra na própria base do modelo de aprisionamento brasileiro. Rotinas violentas e desumanizadoras, celas superlotadas e insalubres, precariedade ou inexistência de serviços básicos de saúde, educação, trabalho e assistência jurídica, entre outras ações e omissões por parte do Estado, se articulam e se sobrepõem para construir uma experiência prisional concretamente e legalmente baseada na imposição de intenso sofrimento físico e psicológico. Qualquer um que já entrou num preso de brasileiro sabe bem do que eu estou falando. Nesse sentido, Mulheres, LGBTs, especialmente travestis e transexuais, populações indígenas e estrangeiros passam por uma experiência prisional ainda mais gravosa, uma vez que o sistema carcerário, estruturado para uniformizar e disciplinar sob uma perspectiva branca, machista e heteronormativa, é cronicamente incapaz de acolher demandas específicas. O sistema de justiça, por sua vez, que deveria agir para impor limites a esta situação de violência, Age para blindar os seus responsáveis. Estudo realizado pela Pastoral Carcerária, que envolveu análise de 105 casos de tortura e maus-tratos, denunciados em 16 estados e no Distrito Federal, revelou que em 69% dos casos as vítimas sequer foram ouvidas por juízes, promotores ou defensores públicos. Que em 75% dos casos, testemunhas potenciais deixaram de ser ouvidas e que 100%, eu repito, 100% dos exames periciais analisados estavam fora dos parâmetros mínimos de eficácia, resultando que nenhuma ação em 105 casos de responsabilização foi proposta. Magistrados e promotores, que pelo sistema legal brasileiro têm por dever zelar pelo regular cumprimento da pena, são diretamente responsáveis pela barbárie prisional em curso. E devem responder por ela na mesma medida que gestores públicos e parlamentares eleitos. Uma pena que nenhum magistrado ou promotor esteja aqui presente. Ao ignorar as notórias e sistemáticas ilegalidades que permeiam o aprisionamento no país e até prestar substrato jurídico para sua perpetuação, promotores e, ju e juízes transformam-se nos próprios algozes da lei e da ordem constitucional que deveriam guardar. O sistema prisional, por sua vez, se torna cada dia mais fechado para o Estado Civil. Mesmo a ausência religiosa, que viabiliza um dos poucos olhares externos sobre este hermético ambiente e que é garantida por um amplo conjunto de normas, tem sido severamente e ilegalmente restringida. Em pelo menos 14 estados, há relatos de graves arbitrariedades e até tratamento discriminatório entre religiões. E no estado de São Paulo, que abriga quase um terço dos presos do país, membros da pastoral carcerária Tiveram seu credenciamento de visita negado por conta de manifestarem publicamente opiniões que desagradam a administração penitenciária. Ato contínuo, pelo menos desde a década de 80, planos e medidas reformadoras são anunciados para enfrentar a crise permanente do sistema prisional brasileiro, mas invariavelmente falham, pois não atacam as causas profundas do encarceramento em massa, que está na base desta escalada de morte e degradação. Como já colocado pelo meu colega, o ano de 2017 se iniciou com uma série de gravíssimos episódios no sistema penitenciário brasileiro. Logo no primeiro dia do ano, uma rebelião no complexo penitenciário Anísio Jobim, em Manaus, estado do Amazonas, resultou na morte de 56 internos. Vídeos e fotos divulgadas pelas redes sociais dão conta de um cenário de extrema violência, com corvos dilacerados e um grande número de pessoas decapitadas. Seis dias depois, 33 pessoas privadas de liberdade morreram na penitenciária agrícola de Monte Cristo, em Boa Vista, Roraima. Os corpos foram jogados em um corredor que dá acesso às alas dos presos. No dia 2 de janeiro, outros quatro presos foram mortos na unidade prisional de Puraquecara, também em Manaus, estado do Amazonas. E mais quatro foram encontradas mortas durante, após uma rebelião na cadeia pública desembargador Raimundo Vidal Pessoa, em Manaus, para onde presos haviam acabado de serem transferidos pelo próprio Estado, supostamente para lhes garantir sua integridade física. Outros três corpos foram localizados em uma região de mata, ao lado desse complexo Anísio Jobim, também em Manaus, alguns dias depois. Na madrugada do dia 13 de janeiro, dois presos foram mortos na penitenciária de regime fechado de Tupi Paulista, no estado de São Paulo. É, e as mortes continuaram. No dia 15 de janeiro, outros 26 presos foram mortos na penitenciária de Alcaçuz, na cidade de Natal, estado do Rio Grande do Norte. Portanto, o Brasil somou em 2017... Em apenas nos primeiros 15 dias do ano, cerca de 130 mortos no sistema prisional. Vou repetir: nos primeiros 15 dias do ano, 130 mortos, pelo menos, no sistema prisional brasileiro. Em resposta a essas chacinas, as autoridades brasileiras, no primeiro momento, fizeram declarações públicas graves e incondizentes com o Estado democrático e pretensamente comprometido com os direitos humanos. O atual presidente da República, Michel Temer, classificou o massacre em Manaus, aquele com 56 mortos, como um acidente. O governador do estado do Amazonas, José Melo, declarou à imprensa brasileira que, abro aspas, não havia nenhum santo, fecho aspas, entre os mortos. Como se não bastasse, o então secretário nacional da juventude, Bruno Júlio, declarou publicamente que, abro aspas, tinha era que matar mais. Tinha que fazer uma chacina por semana. Fecho aspas. Por sua vez, o atual corregedor do Conselho Nacional de Justiça, Órgão criado recentemente justamente para aprimorar e organizar os trabalhos dos juízes, membros do Poder Judiciário, o ministro Otávio de Noronha, afirmou sobre os massacres que a crise do sistema prisional não seria de re responsabilidade do Judiciário, que era preciso estudar e termos paciência. Para além de. Para além de declarações públicas que merecem ser novamente repudiadas perante essa ilustre comissão e perante os representantes do Estado brasileiro, o governo, após 16 dias do início das mortes, anunciou uma série de medidas para supostamente responder aos massacres. Mas, como se verá, são medidas gerencialistas e que podem ensejar ainda maiores violações de direitos. Primeiramente, o Ministério do Estado da Justiça determinou a instalação de núcleos de inteligência policial nos estados. Determinou também o um esforço conjunto entre os entes federativos e enorme aporte de dinheiro para a criação de novas vagas em presídios e a elaboração de uma proposta legislativa para alteração da fonte de financiamento da segurança pública. No dia seguinte a essa reunião, o mesmo ministro da Justiça anunciou a criação do chamado Grupo Nacional de Intervenção Penitenciária composto por agentes penitenciários cedidos pelos estados para atuação focada em contenção de conflitos. Na mesma linha de criação de grupos especiais para atuação em presídios, o Ministério da Justiça cria também, através de uma portaria, a Força Tarefa de Intervenção Penitenciária, também formada por agentes penitenciários, além de agentes federais do DEPEN, e cuja missão será de atuar contra situações de desordem nas unidades prisionais. Por fim, o Estado brasileiro publicou um decreto no dia 17 de janeiro de 2007, 2017, perdão, autorizando por 12 meses o envio das Forças Armadas aos presídios de todos os todo o país, que poderia atuar em contato direto com as pessoas privadas de liberdade, inclusive realizando inspeções dentro das unidades, conforme o texto do próprio decreto indica. Como se vê, a atuação do Estado em resposta aos massacres do começo do ano se deu, Após as declarações públicas que demonstraram a insensibilidade e a incapacidade de certas lideranças liderarem processos democráticos e de mudanças reais, no binômio do aumento da repressão violenta e do incentivo à construção de novas vagas. Este foi, inclusive, o pilar ideológico e programático do último Plano Nacional de Segurança Pública, apresentado pelo Estado. Que inclui também medidas como a compra de equipamentos de segurança e de armamentos menos letais sem licitação. Ao invés de investir em medidas de redução da população prisional, o Estado adota mais uma vez propostas que insistem no mesmo modelo que vigora há anos no Brasil e que é comprovadamente in ineficiente. O próprio caos penitenciário que o país vive atualmente é prova disso. <laughs> Ações baseadas no investimento em medidas repressivas e na construção de novas prisões ignoram a ineficácia e os graves danos causados por essa política. Vale lembrar que a Justiça Global e a Pastoral Carcerária estiveram em audiência com o Estado brasileiro na Comissão Interamericana de Direitos Humanos em 2010 para tratar exatamente do tema da presente audiência. E, na ocasião, o Estado já insistia no investimento nessa política como resposta. A superlotação ela ultrapassa 250 mil pessoas, sendo certo que a construção de novas unidades prisionais jamais seria suficiente para acompanhar o crescimento da taxa de carceramento. Se mantido esse ritmo, segundo pesquisa realizada pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, pode-se estimar que até o ano de 2030 serão 1,9 milhões de pessoas privadas de liberdade. E o Estado brasileiro precisaria construir nesse período 5.816 novas unidades prisionais. As medidas que mais uma vez são apresentadas ignoram o um conjunto amplo de recomendações produzidas por organismos internacionais e nacionais de direitos humanos e de prevenção à tortura. A Corte Interamericana de Direitos Humanos recentemente advertiu que, a população carcerária continua crescendo a um ritmo mais rápido que a capacidade do sistema penitenciário de absorvê-la. O que causa um déficit estrutural constante, e compartilhou a preocupação externada por diversas autoridades brasileiras durante visita ao estado de Pernambuco a respeito da tendência de superencarceramento verificada durante a última década em todo o país. Já que, enquanto não se reverta essa tendência, afirma a corte, a criação de novas vagas não será suficiente e o problema da superlotação e superpopulação continuará. Nesse mesmo sentido, o então Relator Especial da ONU sobre Tortura, Juan Mendes, em informe sobre o Brasil apresentado em 2006, foi categórico ao dizer que, apesar do investimento de 1,2 bilhões de reais pelo governo federal para aumentar a capacidade prisional, o aumento contínuo da população carcerária criou um sistema penitenciário marcado por uma superlotação endêmica. Diante do cenário, o relator encorajou fortemente o Estado brasileiro a se concentrar na diminuição da população carcerária, em vez de aumentar a capacidade do sistema. A violação das garantias de liberdade pessoal e da presunção de inocência no Brasil ocorre em níveis inadmissíveis a um Estado democrático de direito. O uso abusivo e ilegal da prisão provisória permanece após dois anos de implementação do projeto das audiências de custódia, evidenciando que a prisão sem condenação é a regra e a liberdade antes do julgamento é a exceção no país. De acordo com dados do Conselho Nacional de Justiça, do período de 2015 a dezembro de 2016, em dois terços dos estados, ou seja, em 18 estados, as audiências de custódia elas prenderam mais do que soltaram. Esse dado, somado aos resultados de pesquisas realizadas por alguns de peticionários, sinaliza para a persistência da cultura do encarceramento enraizada no sistema de justiça. Com relação à efetividade das audiências de custódia para a prevenção e o combate à tortura, Justiça Global e Conectas lançaram recentemente resultados de pesquisas realizadas a partir do monitoramento de audiências no Rio de Janeiro e em São Paulo. Chamando a atenção para o papel do sistema de justiça criminal na perpetuação dessas violações. A Justiça Global assistiu 314 audiências, que envolveram um total de 416 pessoas, e observou que a apuração de ocorrência de maus tratos e tortura durante a prisão e custódia dos presos, por diversas vezes, não foi levada em consideração pelas autoridades judiciais. Em 42,7% das audiências acompanhadas, as pessoas sequer foram perguntadas sobre possíveis maus-tratos ou tortura. Dentre as 238 pessoas que foram perguntadas, 93 afirmaram que sofreram algum tipo de agressão. Além disso, os casos de agressão e tortura relatados muitas vezes foram desqualificados e naturalizados. De acordo com a pesquisa da Conectas, dos casos identificados onde houve relatos de tortura ou maus tratos, os juízes não perguntaram nada sobre as lesões em 33% dos casos. Em 18% das vezes, o juiz insinuou que o preso estava mentindo. Em 14%, o magistrado tra tratou as denúncias com naturalidade. Os membros do Ministério Público não se manifestaram em 80% dos casos. Em que presos relataram terem sofrido violência policial. Nos 20% restantes que reagiram, em mais da metade das vezes, foi para deslegitimar o relato do custodiado. Das 393 audiências identificadas em que houve relatos de violência policial no momento da prisão, 26% ficaram sem qualquer providência. Apenas em um dos 393 casos foi determinada a instauração de inquérito policial para apurar a responsabilidade pela violência sofrida. Dentre as medidas que poderiam fortalecer o enfrentamento à tortura. Cabe destacar que o Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura carece de estrutura e orçamento adequado, possui pouquíssima adesão dos estados e sofre com problemas nos seus fluxos de trabalho e no processo eleitoral, inclusive por responsabilidade do governo federal. Cumpre ainda informar que, além do Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, até hoje apenas dois estados possuem mecanismo em funcionamento. O Brasil, há anos, vem sendo reiteradamente reconhecido como violador de direitos humanos por organismos internacionais pela situação permanente de ameaça à vida e à integridade das pessoas presas. E os organismos têm sinalizado para o entendimento de que tais violações não se restringem a casos específicos com a sinalização de que se trata de um problema estrutural relacionado à política de encarceramento em massa no Brasil. No dia 13 de fevereiro do corrente ano, a Corte emitiu uma resolução inédita, unificando quatro medidas provisórias sobre o sistema prisional e socioeducativo brasileiros, exigindo respostas a 52 indagações e ordenando 11 medidas concretas para frear o encarceramento massivo no país e garantir os direitos das pessoas privadas de liberdade. A Corte alertou sobre a eventual generalização de um problema estrutural no âmbito nacional. A Corte anunciou ainda a realização de uma audiência em sua sede em maio deste ano e uma nova visita ao Brasil, antecedendo a audiência. Nesse sentido. Gostaríamos que o Estado brasileiro, nessa audiência, assumisse o compromisso público de viabilizar as visitas prisionais anunciadas pela Corte antes da audiência programada para maio, do mesmo modo que sejam respondidas as 52 indagações desaradas pela Corte e implementadas as, as medidas determinadas. Por fim, reiteramos que o enfrentamento do quadro de violações e de barbárie institucionalizada. Aqui retratado pressupõe o compromisso do Estado brasileiro, a partir da atuação articulada de todas as esferas de poder, com a elaboração de um plano concreto e abrangente de redução da população prisional, com metas objetivas e prazos de implementação, abarcando os seguintes eixos. Se eu puder ter só mais um minuto para ler os eixos, é bem. menos dez segundos. É. De é, de segundos. sim e para a implementação bacana, os seguintes eixos revisão profunda da atual política de drogas ampliação e fortalecimento do acesso à justiça máxima limitação da aplicação de prisões cautelares e redução do número de presas e presos provisórios fortalecimento do controle social do sistema prisional vedação à privatização ou qualquer forma de terceirização do sistema Ampliação da política de indulto e comutação das penas, edição de novas súmulas vinculantes desencarceradoras, adoção de medidas para o respeito irrestrito das regras de progressão de regime de cumprimento de pena, livramento condicional e outros benefícios legais, desmilitarização das polícias e da gestão prisional, respeito estrito da capacidade de ocupação das unidades prisionais, privilegiando medidas em liberdade em casos de superlotação suspensão de verbas voltadas para a construção de novos presídios obrigado pela atenção muchas gracias ustedes tenha uno aí de reserva um minutinho de reserva muito bem é imediatamente le damos a palavra ao estado agradecendo sua presença e agradecemos ao senhor embajador que haga a apresentação de sua. muito obrigado ao saudar a mesa e também os representantes da sociedade civil, é, peticionários dessa audiência, eu passo logo a palavra ao diretor-geral do Departamento Penitenciário Nacional, Marco Antônio Severo Silva, para sua apresentação. Obrigado. Muito bom dia, senhora presidenta, senhores e senhoras comissários, é, senhores peticionários senhoras autoridades diplomáticas, demais participantes dessa audiência, é, obrigado pela oportunidade. Na condição de diretor-geral do Departamento Nacional, unidade do Ministério da Justiça, venho respeitosamente essa comissão expor o que segue em atenção à solicitação de audiência sobre a política de encarceramento em massa no Brasil e as condições de mal, maus tratos e tortura no sistema prisional, feita pelos peticionários. Sobre a questão da política de encarceramento em massa, é, de pronto se faz é, necessário desmistificar a, a fala constante e inexistente é, dessa, da existência dessa política de encarceramento em massa. No Brasil, o fenômeno do crescimento da população prisional em curso no país. É resultante, evidentemente, da edição de leis e ações levadas a efeito em diferentes momentos da história do país, por diferentes governos, por diferentes ideologias e por diferentes níveis de gestão pública. Se assim fosse, como explicar a inexistência de problemas prisionais em alguns estados da Federação, independentes de disporem de mais ou menos recursos orçamentários? Se assim fosse, como explicar que nos últimos três governos de ideologia publicamente reconhecida como garantista e de defesa dos direitos humanos, essa realidade não tenha sido alterada? Tudo isso, enfim, é, essa questão não existe a política é, institucionalizada que deseje o superencarceramento. São o somatório de, de diversos fatos. É realidade, sim, que nas últimas décadas se verificou no ordenamento penal brasileiro um acréscimo significativo de condutas tipificadas como crime. De cerca de 800 crimes previstos em lei em 1990, verifica-se que 20 anos após, esse rol aumentou para 1.800 condutas tipificadas como crime. É realidade, sim, que o Instituto da, Provi da Prisão Provisória. É demasiadamente utilizado pelos poderes judiciários do Estado e da União. É realidade também que, em 1990, havia aproximadamente 300 unidades prisionais e, já em 2015, é, por volta de 1.500 unidades. É realidade, sim, é, que a população prisional brasileira aumentou quase 170% saltando de 232 mil presos de, nos anos no começo de 2000 para 622 mil em 2014 e já com dados mais atualizados ultrapassando 650 mil presos. De todas essas constatações, não se pode ignorar também nesses mesmos períodos um aumento significativo da criminalidade no país, evidentemente que decorrente de uma série de ausências do Estado em fatores basilares. A população prisional brasileira é a quarta maior do mundo em números absolutos e não é difícil de entender essa realidade, pois o Brasil possui a quinta maior população do mundo. Por outro viés, o Brasil ocupa a 31ª posição, se levado em conta as taxas de aprisionamento por 100 mil, por 100 mil habitantes. Esse maior controle social por meio de mais leis penais e punições mais severas, evidente que tiveram efeitos perversos e impactantes na capacidade das unidades da Federação Brasileira em absorverem esse número de ingressantes, de ingressantes e manterem aqueles já em situação de privação de liberdade. Não obstante essa dificuldade, a União tem conduzido esforços para financiar. A construção e ampliação de estabelecimentos penais estaduais. Desde 2012, foram efetivamente investidos quase 2 bilhões 380 bilhões pelos Estados brasileiros e pela União em ações de construção e ampliação de estabelecimentos, bem como em serviços penais. Mais de 75 mil novas vagas foram criadas entre 2011 e 2014 em estabelecimentos prisionais brasileiros, enquanto a população carcerária aumentou em claro descompasso a essa expansão do sistema. Para efeitos comparativos, os recursos destinados à construção e ampliação de estabelecimentos penais e às políticas e ações de aprimoramento no sistema penal. Cresceram significativamente nos últimos anos. Em 2015, o valor efetivamente transferido aos Estados brasileiros foi de quase 156, pouco mais de 156 milhões. Enquanto no ano passado, 2016, esses valores chegaram a 1 bilhão 300, quase 1 bilhão 330 milhões de reais. Sobre os episódios graves no sistema prisional. No, no, nos estados do Amazonas, Roraima e Rio Grande do Norte. É, essa situação, a situação das chacinas e mortes ocorridas no início do ano em estabelecimentos penais brasileiros, apontada pelos peticionários, é de conhecimento e extrema preocupação das autoridades do governo brasileiro. Essa situação tem por grave consequência a auto-organização de grupos de poder no interior das unidades prisionais brasileiras. Que, em ambientes permissivos e com baixo é, controle estatal, atuam por códigos e regras próprias, voltados à obtenção de assistências às mais diversas, além de, na maioria das vezes, coordenarem ações criminosas para o financiamento de atividades e obtenção de diversas prestações. O Departamento Penitenciário Nacional, unidade do Ministério da Justiça, reconhece essa situação. E as suas causas, notadamente a coerção imposta por lideranças desses grupos, que impõem a filiação de membros no interior dos estabelecimentos e agem com terror e violência contra aqueles não filiados a essas organizações. Em que pese a responsabilidade dos Estados da Federação é, pela gestão direta e provimento das assistências, contratação de pessoal para atuação nos estabelecimentos prisionais. O governo federal brasileiro tem assumido mais recentemente compromissos no sentido de orientar e de orientar e assistir técnica e financeiramente os estados para a realização de investimentos em seus estabelecimentos e serviços na esfera penal. O governo federal, diante da crise deflagrada no início do ano, especificamente com relação a, a, a esses grupos criminosos organizados, Anunciou a criação de cinco novas unidades penitenciárias federais, a fim de suprir a demanda e de absorver a liderança desses grupos, com o claro intuito de desestabilizar a sua atuação organizada. Contrariamente ao que afirmam os peticionários, o que se observa é uma grande preocupação do Estado brasileiro com o surgimento e o crescimento e fortalecimento dessas organizações criminosas no país e sua tentativa de reversão nesse quadro a crise deflagrada em 2000 agora no começo do ano decorreu em sua totalidade do conflito dessas organizações pelo domínio territorial dentro das unidades prisionais Logicamente, em decorrência da ausência e controle efetivo nessas unidades, em que a autoridade do Corpo Funcional de Segurança Prisional não se, fe não se fez suficientemente presente, de modo a organizar a disciplina, segurança e proteção das pessoas recolhidas nesses estabelecimentos. A esse cenário, soma-se a disputa por controle externo de atividades. Criminosas e poder e rivalidade entre as facções, resultando nos gravíssimos episódios de mortes violentas de que tivemos conhecimento. Nesse sentido, para apresentar uma dimensão clara, para apresentar à comissão uma dimensão clara de que o problema ele não é generalizado, desde o início do ano, como afirmou o nosso o nosso peticionário, é, desde, desde o início do ano, foram registradas rebeliões ou motins decorrentes de enfrentamentos é, exclusivamente de grupos criminosos, com e sem mortes, no sistema prisional, em somente 2% dos estabelecimentos penais. O que ainda reforça a preocupação e o acompanhamento do estado dos Estados brasileiros nessa questão, o departamento penitenciário nacional não fugiu da responsabilidade de oferecer resposta e enfrentamento à grave situação de mortes violentas ocorridas em janeiro de 2017. dos estados citados, notadamente os que registraram acontecimentos mais graves, o depen enviou grupos de técnicos do governo federal e aí eu acrescento também é, uma atuação transversal do Ministério, envolvendo outras secretarias, tanto Amazonas, Rio, é, Roraima e Rio Grande do Norte, a, melhor, com exceção, exceção feita a Natal, a Secretaria Nacional de Direitos Humanos, o mecanismo, o mecanismo contra a tortura, também esteve presente em ações de visitas conjuntas ao, a essa equipe do DEPEM. É, então, o. O Depen enviou grupos de técnicos do governo federal de diversas naturezas, que se reuniram com as autoridades locais da administração penitenciária e segurança pública, poder judiciário, defensoria, sociedade organizada, de forma a poder elaborar um diagnóstico e plano de ação estruturado para a reversão emergencial do quadro de grave deterioração nessas unidades. Os planos incluem ações de fomento e políticas de alternativas penais e monitoração eletrônica, mutirão de revisão processual para promover o desencarceramento responsável, a contratação de pessoal para atuar em unidades prisionais, planos de criação de novas vagas no sistema nos estados e reestruturação das políticas de assistência à educação, saúde e trabalho no interior dos estabelecimentos de cada estado." insiro aqui é, dentro do que foi mencionado o, o depem isso é público o depem ele tem uma opinião muito clara e contrária a qualquer iniciativa de privatização e cogestão de unidades é, unidades prisionais por entender que só aí se trate de competência exclusiva do estado é, Além disso, cabe ressaltar ainda que em 2016, no final do ano, a União descontingenciou recursos do Fundo Penitenciário Nacional por meio da medida provisória número 755, autorizando o repasse de mais de 1 bilhão e 200 milhões de reais às unidades da federação, seja para construção, reforma ou ampliação. Além de, dentro desses recursos, é... Recursos para os estados proverem é, políticas ou aparelhamento dentro daquilo que, foi, que, que, que fosse mais urgente para esses estados. É, e teremos ainda, já previstos, ainda pelo menos mais 500 milhões ainda no decorrer deste ano para outras ações é, com repasse de recursos da União para os estados. No estado do Rio Grande do Norte, em particular. É, foi criada, como mencionado pelo peticionário pelos peticionários, uma portaria do Ministério da Justiça que criou uma força-tarefa é, de apoio de intervenção penitenciária. É, Sabe-se que no Estado do Rio Grande do Norte o, a, os recursos humanos que que, que existiam no, no complexo eram extremamente inferiores ao necessário. Daí a criação desse grupo é, no esforço colaborativo. Para retomar as rotinas normais da unidade e propiciar a capacitação dos funcionários do Estado para essa, essas rotinas desejáveis. Sobre as ações do governo federal, exatamente em razão desse descompasso entre criação de novas vagas e crescimento da população carcerária, o Poder Executivo Federal tem voltado seus esforços a diferentes ações, que, por um lado, priorizam a redução do fluxo de ingresso nos estabelecimentos prisionais, oferecem condições para a difusão e uso de responsabilização criminal alternativas à privação de liberdade, bem como permitam a revisão pelos órgãos competentes do sistema de justiça. Da situação processual da massa carcerária, atualmente recolhida em estabelecimentos penais. E, por outro lado, promovam a construção e abertura de novas vagas e estabelecimentos prisionais, a fim de suprir os efeitos negativos do encarceramento em massa. As condições de superlotação de unidades prisionais também são reconhecidas pelo Estado brasileiro. A taxa média de ocupação. Isso no, no país ele é de 167%. É o, evidente que essa média nós temos estados com taxas menores e estados com taxas é, altamente elevadas acima desse percentual. O cenário de unidades prisionais superlotadas e com grandes contingentes de presos impacta fortemente a gestão desses estabelecimentos. Oferecer assistências e condições de segurança em unidades superlotadas e superpopulosas esbarra em dificuldades concretas. Faltam profissionais do, do Estado para atuação nessas unidades. Isso resulta em muitas vezes, em ausência de controles efetivos, restrição no acesso ou mesmo precariedade na situação de serviços básicos de saúde e alimentação, e higiene, além da assistência jurídica. Sobre a necessidade de redução de fluxo do ingresso de pessoas em estabelecimentos penais, é necessário ressaltar que o Estado tem construído como parte de uma política permanente ações de redução desse ingresso no sistema. Três diferentes, três frentes de atuação estão no bojo dessa política. Que envolve necessariamente a contribuição não apenas do Poder Executivo, mas também do Poder Judiciário, é, indispensável para a reversão desse grave quadro de crescimento da população prisional. Nesse sentido, o Ministério da Justiça e o Conselho Nacional de Justiça firmaram três acordos de cooperação em abril de 2015 tendo como objeto ampliar a aplicação de alternativas penais com enfoque restaurativo em substituição à privação de liberdade, contribuindo para o enfrentamento ao processo de encarceramento em massa, ao processo de encarceramento em massa. Segundo, elaborar é, diretrizes e promover a, a política de monitoração eletrônica das pessoas. Com o intuito de estimular o seu potencial desencarcerador e assegurar o uso da ferramenta com respeito aos direitos humanos. E, finalmente, fomentar e viabilizar a operacionalização da apresentação pessoal de autuados presos em flagrante delito à autoridade judiciária no máximo no prazo máximo de 24 horas. Medida essa, a audiência de custódia, que já foi mencionado, que por si só tem evitado. O encarceramento de cerca de 50% das pessoas autuadas em flagrante delito. É, relativamente aos acordos mencionados, vale ressaltar que as penas e medidas alternativas, bem como as demais medidas alternativas à prisão, estão previstas em diversos marcos normativos, dentre eles o Código, de Processo Penal, o Código Penal e o Código de Processo Penal. Sobre torturas e maus-tratos, em atenção. A, a denúncia de torturas e maus-tratos nas unidades prisionais do Brasil, importa frisar que a tortura ela é um crime de oportunidade, que se apoia nas ações de poder e na de impunidade. Ela está diretamente vinculada à organização espontânea de relações de poder é, intracarcerárias, bem como das relações entre o poder estatal e os indivíduos. Para prevenir e combater a tortura é necessário um conjunto de variados instrumentos e estratégias. Buscando essa institu institucionalização de uma rede de atores, foi sancionada em 2013 uma lei federal que criou o Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, o Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura e o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, em cumprimento ao protocolo facultativo à Convenção contra a tortura e outros tratamentos ou penas cruéis, desumanos ou degradantes, do qual o Brasil é signatário. A situação, enfim, e concluindo, a situação, enfim, é, dos estabelecimentos prisionais brasileiros e das condições gerais de detenção e privação de liberdade no país é reconhecida, não apenas no nível federal. Mas pelos governos estaduais e pela sociedade civil, inclusive pela imprensa. Reverter esse cenário de tragédias e violações de direitos humanos depende de esforços coordenados e conjuntos de diversos atores do Estado, sobretudo e inclusive dos poderes legislativo e judiciário, de esforços empreendidos pela administração pública federal em ações, projetos e programas, e também de esforços da própria sociedade brasileira. A reversão do processo de encarceramento está sendo construída e está contando com a participação e grande preocupação dos três poderes nacionais. Demonstração essa materializada em 28 de outubro de 2016, quando houve uma reunião dos chefes dos poderes e outras autoridades, justamente para delinear as ações a serem desenvolvidas frente a esta crise. Muito obrigado, senhora presidenta. Muchísimas gracias. Eh, vamos a conceder la palabra al comisionado James, que además de relator de país, es el eh, relator eh, para las personas, el derecho de las personas privadas de libertad. Muchas gracias, señora presidenta. Uh, Muchas gracias por las informaciones. Uh, antes de entrar en las preguntas, quería registrar... Uh, duas observações uh, uma relacionada com o último tema que o, o senhor uh, diretor do DEPEN uh, levantou que o tema da tortura quero ver se eu entendi bem porque houve uma, uma cifra que me chocou e a cifra é uh, nesse levantamento feito nas audiências de custódia eu anotei aqui, mas por, se estou enganado, que me, me digam a uh, dos, das 238 pessoas perguntadas, pessoas nas audiências de custódia, reus, uh, se tinham sofrido as, essas pessoas, cada pessoa, algum tipo de violência policial, dizer espancamento ou tortura, a cifra foi 93%, por falou que sim, 93 pessoas, a noventa ah, e três, ok, estamos falando de 40%. por cento. E a outra cifra que, uh, uh, que chocou é que, em 80%, o Ministério Público não tomou uh, uh, nenhuma providência, e em 20%, 20 se posicionou contra a, a denúncia. Desestimando uh, o, o que tinha uh, falado a pessoa que alegava o abuso. Aí tem cifras muito chocantes, acho que precisa de uma resposta do Estado. A segunda coisa que eu queria uh, uh, indicar que eu acho grave são as declarações uh, e estou presumindo que as declarações são precisas, mas eu anotei não havia nenhum santo entre as mortes falando das as 56 pessoas mortas no, no, no incidente em Manaus e no outro incidente tinha era que matar mais. Eu estou com outra sensação de déjà vu, que lembro dessas declarações públicas quando aconteceu o caso de Carandiru, que tem 25 anos. Ah, essa lógica de que preso tem que morrer mesmo ah, é uma lógica que o Estado precisa lutar contra, com tudo que tem ah, de aparelho do, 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 do Estado. Aí as perguntas. O senhor falou ah, que não há uma política de encarceramento em massa. E depois falou de uma série de medidas políticas, ações do Estado que ah, le, ah, levaram ao que é de fato encarcer, encarceramento em massa. Então, pode que não haja nenhum grupinho com a finalidade de vamos ver se não conseguimos meter mais gente na cadeia, né, o, o diabos. Mas as políticas do Estado dos últimos anos são as políticas do Estado e o resultado dessas políticas é o um encarceramento em massa. Então aí vai a pergunta. a ah, o senhor citou como fator o aumento da criminalidade. Eu acompanho as cifras há muitos anos no Brasil e se não Estou enganado se escolher uma cifra tipo homicídio, o um índice de homicídio, em 1990, né, quando tinha 100 mil uh, pessoas privadas da liberdade no Brasil e compara com hoje quando tem mais de 60, 650 60, mil pessoas uh, uh, encarceradas, quer dizer, uh, as cifras são de seis vezes mais nos últimos 20 27 anos, 5,6 vezes mais, tá? 120 para 600. O índice de homicídio, por exemplo, não uh, multiplicou por 6. Isso que dobrou, né? Então, não há correspondência entre a criminalidade e a prisão. Então, a pergunta, e a pergunta pode ter Mil políticas ou nenhuma. Mas a pergunta é: o que é que o Estado poderia fazer ou poderia se comprometer a fazer para reduzir o uso da prisão no Brasil, onde tem mais de 300 pessoas por cada 100 mil na cadeia, nas penitenciárias? O que, que o Estado pode qual desenho? E o que eu ouvi, com todo respeito, é que estamos gastando isso na construção de mais cadeias, vamos dar isso para os Estados, para os Estados melhorarem e construírem mais cadeias. Temos uma força-tarefa para responder quando tem uma rebelião. Ah, ah, entendo que as forças armadas têm a, a possibilidade de entrar. Uma série de medidas que não dizem a respeito à questão central que é com todo respeito políticas públicas em su, no, no seu conjunto de encarceramento em massa eu então, gosto de saber e ofereço ah, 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 os bons ofícios ah, ah, o apoio técnico assistência técnica da RPPL relatoria relatoria para os direitos das pessoas privadas de liberdade para procurar formas de reduzir o encarceramiento en masa que cosa que hacemos en otros países. Serían esas las preguntas. Muchas gracias por la paciencia, señor presidente. No, eh, usted es el experto, señor comisionado, y yo solo voy a, a, a apuntar eh, dos, dos aspectos que, que quisiera precisar eh, con respecto a qué hace, que puede hacer el Estado. Eh, eh, el Estado presentó... Eh, su, eh, los códigos penales y códigos de procedimiento, un aumento eh, importante de conductas delictivas, 1.800 conductas delictivas, si no me equivoco, eh, eh, tendríamos también que hacer una, una revisión de esa, ese catálogo de conductas delictivas, eh, que pueden ser precisamente una de las razones por las que hay más personas detenidas, pero eh, eh, tienen que ser delitos graves para que haya efectivamente como respuesta la detención provisional o la sanción de, de, de prisión. Eh, eh, y eso eh, sería oportuno tener eh, una información. Yo sé que el comisionado Orozco, el comisionado James, eh, tiene mucha información yo esto eh, particularmente me interesa eh, la situación de las cárceles de Brasil por razón de la población de niños y adolescentes detenidos eh, si, si en ese en, el, en, en, las, en la normativa del proceso penal eh, eh, ustedes no tienen el sistema acusatorio sino el sistema inquisitivo sistema mixto, no sé exactamente, creo que deben tener el sistema acusatorio, no estoy, no estoy tan, tan, tan clara con eso, me parece que sí, pero, pero en este sistema, precisamente eh, el, el, los principios de, en materia del derecho penal es que la detención provisional es la última ratio y que la privación de libertad también deben ser las penas. Eh, de, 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 última, de última ratio. Y, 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 un, y un dato con, con, con la coordinación importante que tiene que tener el sistema de justicia con el sistema carcelario. Y dice que ahí es un, más bien es una connivencia. Eh, eh, la justicia se desprendió de eh, las, las responsabilidades de los sistemas carcelarios. Hoy con el sistema acusatorio lo que se pretende es eso, que en la justicia, eh, en sede judicial, esté la protección de los derechos de las personas que están detenidas. Y que, y que eso en razón de la responsabilidad que el Estado tiene que a, que, que, como el aseguramiento de derechos de la seguridad, de la vida, de la integridad de los que están bajo su custodia, porque los centros car carcelarios están bajo la responsabilidad y custodia del Estado. Entonces, un poco para evaluar esa, esa situación eh, del de, de gran número de personas detenidas y la responsabilidad que tiene el Estado de su protección. No. A, e incluso de proteger sus vidas. Eh, ahí concluyo y, y le paso entonces la palabra a los peticionarios por tres minutos para que eh, puedan hacer sus eh, argumentos. Ah, obrigado. Yo creo que a fala que fue trazida aquí por el Estado brasileiro precisaría de fato de una respuesta punto por punto. E é provável que, que a gente vai produzir isso. Mas eu gostaria de trazer aqui alguns aspectos. Sobre a inexistência de problemas em sistemas prisionais de alguns estados, isso é absolutamente mentira. Só no passado, a Coordenação Nacional da Pastoral Carcerária visitou 17 estados, e todos os estados bras, brasileiros visitados eles tinham graves problemas no seu sistema prisional. A ausência de rebeliões não significa que há ausência de torturas ou graves violações de direitos. Os relatórios do Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, todos os relatórios trazem graves problemas em todos os temas prisionais visitados. Os relatórios dos relatórios, relatórios especiais e todos os demais relatórios produzidos. Então, não existe sistema prisional carcerário no Brasil que não contenha graves problemas e graves violações de direitos. Sobre a questão dos governos com diferentes matizes ideológicos, eu acho importante pontuar que no período democrático a gente teve diferentes governos de diferentes partidos, mas todos compartilharam uma ideologia punitivista absolutamente clara e assemelhada. Então, ainda que eh, transições de governos denominados de esquerda ou de direita tenham ocorrido, a ideologia punitivista foi constante, não só no governo federal, como no judiciário, como no nosso Congresso Nacional. Sobre as taxas de aprisionamento, eu acho que o comissionário aqui trouxe os elementos eh, necessários para questionar isso. Não há relação entre taxa de encarceramento, redução de criminalidade e... Eu acho que é uma série de estudos aí que podem comprovar que, de fato, as taxas de encarceramento no Brasil, comparado com países com a mesma dimensão e com a população complexa, são de fato extremamente elevadas inclusive documentos do próprio Departamento Penitenciário Nacional confirmam esse quadro de superencarceramento ou encarceramento em massa, e o próprio documento citado aqui que seria a Política Nacional de Alternativas Penais, ela reconhece o encarceramento em massa e busca trazer medidas ainda que suficientes para o seu enfrentamento. Então, e essa portaria não foi revogada. Então, muito me estranha aqui a fala do Estado brasileiro desmistificar e negar um fato que é óbvio e claro e que já foi reconhecido em inúmeras outras oportunidades e documentos pelo próprio Estado brasileiro. Sobre as facções, eu acho importante pontuar que as facções nos presídios brasileiros, elas são o resultado da violação sistemática de direitos e da situação de absoluta desumanidade dos presídios. As facções são sintoma e não causa dos massacres que a gente observou nesses primeiros 15 dias do ano. E você tratar sintomas em um sistema que é cronicamente deficiente violador de direitos é absolutamente equivocado. Bom, Acho que é outras questões sobre os presídios federais é pura pirotecnia isso e com alto custo social e orçamentário uma vez que o próprio sistema federal ele trabalha com excesso de vagas ao contrário de todos os outros sistemas dentro do Brasil então essa de fato não é qualquer solução para o problema que a gente tem vivido hoje só para terminar rapidamente é... Acerca da fala do Estado sobre as mortes serem atribuídas quase como exclusivamente a uma questão privada, né, produzida entre os atores eh, privados, cabe lembrar e reafirmar que não só ponto de vista da lei brasileira, como também do entendimento dessa Comissão dos Tratados Internacionais, a responsabilidade objeti é objetiva do Estado eh, para a garantia daqueles que estão eh, custodiados suas unidades e não há nenhuma notícia eh, sobre reparação a essas, a essas pessoas. Também rapidamente pontuar que a medida provisória eh, citada que transfere dinheiro do fundo do peniten penitenciário para outras eh, políticas de segurança e eh, do sistema prisional, é considerada, na verdade, por nós e por várias entidades do Brasil como inconstitucional, porque ela retira dinheiro da, da rubrica original para transferir para a segurança pública, o que seria inconstitucional, e ela só foi produzida após a decisão judicial do Supremo Tribunal Federal, que declarou o estado de coisas inconstitucional do sistema prisional brasileiro. E por fim... No, no, no tenemos... Não temos... Já se venceu o tempo. Eh, os três minutos para o Estado é, vamos tentar falar aqui tudo em três minutos a questão das das declarações é, várias que foram registradas aí pela imprensa evidentemente que foram declarações infelizes a questão da declaração do nosso presidente da República quando ele se referiu ao acidente tentar minimizar acidente como algo não desejável eu não acredito que na fala, na, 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 na palavra escolhida pelo presidente, ele quis minimizar o problema. Acidente, como algo que não fosse desejado, como é qualquer acidente. É, a questão do, que o, o nosso comissário James é, é, mencionou, a preocupação com relação aos resultados estatísticos da, das audiências de custódia. Ah, foi apresentado pela por um dos peticionários um trabalho feito especificamente no estado de São Paulo, provavelmente no, no, no Fórum da Barra Funda. Mas o próprio CNJ, o próprio CNJ é, tem em seu site, dados atualizados de janeiro agora de 2017, em que de, até janeiro de 2017, 8.779 ou seja, 4,7% de todos os casos de audiências foram registradas alegações de violência no ato da prisão, além de 11% 20.500 20, casos em que houve encaminhamento social ou assistencial. É, quando eu me referi, até me reparando aqui, quando eu me referi à questão da política, é evidente que o tom que, que eu quis passar, é desfazer que isso seja institucional. É evidente que é, todas as questões, é, as ações com nesses últimos 20, 30 anos, é, por assim dizer, são políticas, de momentos diferentes, de ideologias diferentes, mas é, o que eu quis reforçar é a não existência de uma política institucional que pretenda é, aumentar o encarceramento. Muito pelo contrário, é, a despeito do, do EPEM ter passado recursos para os estados para reformar, a, é, construir, nós também, não, nós também entendemos claramente que a solução não é a construção de novas vagas. Tem que diminuir a, a, o fluxo de entrada, tem que qualificar o cumprimento da pena e a assistência judiciária para aumentar o fluxo de saída. Isso é muito claro para todos nós. É, a questão do, do transferência de repasse foi única e exclusivamente, e outras medidas, principalmente o apoio é, da, da força tarefa é, para uma atenção emergencial, que o caso exigiria. O governo federal não poderia cruzar os braços e deixar o Estado carente, sem recursos, sem recursos humanos, é, resolver sozinho aquele problema. <laughs> Eh, bueno, eh, agradeciendo a ambas partes esta oportunidad, eh, solicitamos que toda información que ustedes quisieran hacer llegar eh, por escrito con muchísimo gusto para poder dar la continuidad al seguimiento y los análisis que eh, los aspectos tratados en esta audiencia nos correspondería. muchísimas gracias y un buen día.